now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. É ao vivo mesmo isso? Ficou bom? Vamos começar o programa. Dá um beijo, meu amigo. Saudade. Ai, eu tô aqui do lado, gente, sabe de quem? Do expert em teatro. Uou. Ricardo Paglia. Boa é o meu tarde. Professor de teatro. Boa tarde, todo mundo. É muito bom te receber aqui. Feliz, preocupado com a culinária aqui, tua cabeça tá toda envolvida. É. Aí a aluna ainda pediu, falou assim, a gente vai fazer um início, uma coreografia. Eu falei, legal, vamos legal, lá. Legal, assim, do nada. Eu falei, vamos. E aí foi isso que a gente fez.